Eu penso que sempre que houver um homem disposto ao pensamento radical, disposto à produção de conceitos, disposto a repensar e a pensar o mundo, a filosofia está aí atual. Uma questão que tem me chamado a atenção é exatamente essa crise do sistema mundial capitalista, essa crise ecológica que se põe hoje. Há muitos que estão assumindo uma postura fatalista diante dessa crise mundial. Qual postura? O mundo de oportunidades é para poucos. Não haverá lugar para todos. Alguns, os mais adaptados, à lá darwinismo social, os mais adaptados terão espaço nessa ordem mundial. Um outro grupo, cargos subalternos, espaços subalternos, e uma grande massa excluída de todo o processo. Então nós temos uma crise social, crescimento da miséria no mundo, exclusão e somada a uma crise ambiental grave. E a classe média, não só brasileira, mas a classe média mundial, tem sustentado agora nesses tempos de filme Tropa de Elite aqui no Brasil e exaltação da violência para todo lado, a sociedade, classe média, tem sustentado um discurso nazifascista, né? Que tem que matar, que tem que matar os bandidos, que tem que exterminar. Então, mas as pessoas pensam que a solução para os problemas atuais é exatamente atacar a consequência, atacar a consequência, liquidar com os bandidos, enfim, para o problema da grande poluição com dióxido de carbono, plantar árvores por aí, né? Plantar árvores. Inclusive agora nós temos até mercado de capitais de dióxido de carbono. Mas ninguém quer pensar as bases, isto é, repensar a nossa mentalidade, repensar a nossa conduta, repensar o mundo, né? Então, eu imagino que a filosofia, mais do que nunca, ela é atual, ela tem um espaço enorme, um espaço de salvaguardar a vida no planeta. Em que aspecto? Quando ela denunciará, ela demonstrará, ela dirá, como propõe Foucault, o papel do filósofo é demonstrar, explicitar as tramas de poder, explicitar os processos de sujeição, explicitar, enfim, toda essa gama de poderes que submetem o homem. Enfim, a partir do momento que a filosofia explicita isso, denuncia isso, e dá às pessoas a possibilidade de cuidarem de si, eu imagino que a filosofia é atual. Agora, esse não é um objetivo geral universal. Eu não diria que a filosofia tem um objetivo único universal, até porque não há uma filosofia, há filosofias, né? Então, essa é uma preocupação que eu tenho hoje.